Tá gravando ali, cara. O cara tá tentando gravar um pouco só ali. Tava se perturbando a cabeça do cara. Olha aí, Tenavir. As âncoras de bordo. Isso é uma âncora. Isso é outra âncora. É isso aí, ó. Pessoal de bordo, é isso aí. Ó. Eu passo 30 dias aguentando umas línguas assim, ó. É isso aí. Ó. É só figura. Mas tá bom, vamos que vamos, que eu ainda tenho mais uns 15 dias pela frente pra aguentar essas línguas. Né, Kiki? Pegar um pôr do sol bonito aí, tá? Kiki anda o dia inteiro com essas vassouras e pá na mão, não faz nada. Só o disfarce.